Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Como Está Hoje. No vídeo de hoje vamos ver quais foram as cantoras famosas que morreram precocemente. E você, o que acha? Comente aqui no canal, deixe o like. Se ainda não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever e ative as notificações para não perder nenhum novo vídeo. E até a próxima!